Salve rapaziada, beleza? Aqui é o Dudu. Hoje eu vou mostrar pra vocês aqui a minha 160. Será que ela vale a pena? Será que valeu a pena eu ter comprado ela? Vou mostrar ela agora pra vocês e vou falando pra vocês se valeu a pena ou não eu ter comprado essa 160. Né, ó, o pneu já tá indo embora porque essa semana eu fui lá pra São Paulo por um evento do YouTube. Ixi, também me sujei todo. E vou mostrar quantos km ela já tá. Deixa eu ver aqui. Rapaziada, ela tá com 63 mil rodados já. Tá na reserva. Troquei alguns acessórios dela. Coloquei um protetor, né? Também coloquei o guidon da Ox. Cano de escape. Esse cano de escape aqui da Fortuna, ele é bom e não é, rapaziada. Porque que eu acho feio, só isso aqui às vezes, ó, que faz isso. O motor tá top ainda. Eu tô com essa moto já tem um ano e pouco já, rapaziada. Peguei ela com nova, 25 km rodado, né? E arranhei ela um pouco já, já caí com ela. Isso aqui é o cachorrinho que comeu, tem que trocar também. E vamos pro ponto que vocês podem estar em dúvida ou não, né? Vale a pena comprar uma Titan 160 ou a Start? Pra mim, é, dependendo do ano que você pegar ela, a moto da Honda, né? Elas compensam, porque essa daqui nunca quebrou comigo em um ano e pouco. Eu só troco óleo e gasolina, rapaziada. Eu nunca fiz nada pra ter, tipo, ela nunca deu pau na minha mão nesse tempo pra cá. E olha que eu bagunço pra caramba, viu? Tem gente que não bagunça tanto e quebra fácil. Mas eu acho que depende da pessoa que vai utilizar e pra que vai pegar a moto também, né? Na minha mão, ela nunca deu BO, né? Outra pessoa pode pegar e pode dar BO, né? Eu acho muito isso. Mas os pontos negativo que eu acho dessa moto é o quê? Eu acho que ela deveria andar mais um pouquinho. Negativo que eu acho é isso, rapaziada. Ah, Dudu, mas comprou uma moto maior, ela é uma 150, né? Realmente ela é uma 150, mas não, pra mim, porque 150 é, colocou 160 mais por nome, né, rapaziada? Ela dá, a minha mãe, ela dá 145 e começa a cortar. O ponto negativo que eu acho é a pessoa tá lá na pista, numa descida, da 145 ela começa a cortar de giro. Isso é mó ruim, porque às vezes tem um carro atrás, ela já para de acelerar comigo. Ela fica acelerando, mas dá uma falha bem ruim, que eu acho, é um dos pontos negativos que eu acho na minha Titan 160, né? É, o ano dela é 2018. Peguei ela bem conservada, algumas coisas que ela tá foi que eu derrubei mesmo, eu bagunçando. E a moto é top, não tem o que falar, né? Na minha opinião, vale a pena sim, né? Tem um 160, questão, ela é bem confortável para viajar, já fui para muito lugar longe. E é isso, rapaz, a minha opinião básica da Titan 160. Titan, Dudu, ela é boa? Ela é. Tem uns pontos negativos? Tem, mas para mim eu acho que depende do jeito que você vai usar a moto, né? Tem gente que não cuida da moto, não troca óleo, não faz nada, por isso que a moto às vezes dá pau rapidão. Comigo, ela tá dando pra suprir minhas necessidades, que é pra tudo. Eu uso a moto pra tudo, rapaziada. Valeu, tamo junto. Espero que eu tenha ajudado um pouquinho você, que tá aí do outro lado da tela. Então, se eu ajudei um pouquinho assim, me ajuda também. Deixa o like aí, se inscreve. Tamo junto, valeu.